Gente, olha o que a gente encontrou no meio da estrada. Os filhotes do caboré. Olha, Nem coisa vai mais botar pra dentro, fofa. não adianta matar na... Ei, vamos tentar Ali, pegar e ó, botar tem no outro buraco. ali dentro, ó, Os do pais estão mato olhando ali. ali. Cassiano, eles não vêm agressivos na gente, não? E agora? Vem tu que é homem, chega. Ali, ó, tem outro ali preso, ó. Olha, gente, Ali coisa tem mais outro. Ui. fofa. Ui, ele tá olhando pra aqui, amanhã Sai, vamos Brenda. dois. Ali, olha. Vamos tentar ter na casinha dele. Ah, olha, gente, 5 filhotinhos. Chega, amor. Só- E os pais tá aqui no fio, ó. Vou deixar aqui dentro do ninho. Eu tô pequenininho. Espero que eles não saiam, pessoal. Senão o pessoal atropela. Na estrada.